ッションに取り掛かる。É isso aí, pessoal. Esse foi o último piso, né? Fiz offline aí. Vou falar a verdade. Foi sofrido. Não foi fácil, não, viu? Vocês viram aí na última live, né? Diferente do 99, que eu não tava conseguindo passar ao vivo, mas que tinha um macetinho ali com a paixão que resolvia o assunto e era tranquilo, que era o Cris, né?
Mas esse aqui não foi fácil, não. Não foi fácil não por causa do boss, né? Como vocês puderam ver, o boss, né? Caiu rápido porque era verde. Se fosse azul, esse último boss, ele provavelmente não ia passar. Tá? Então, tava pedindo aí 3.700, né? De PG. Então, vamos mostrar a equipe aí, né? Esse último piso, como é que foi? Usei o Guile. O Guile tem esse aumento de ataque, né, de 60%, podendo ser aumentado em 1% até 20% ao derrotar um inimigo. Quer dizer, chegaria aí a 80%, né, de aumento de ataque, porque mob é o que não falta ali, né? Então, é somado, isso aí é somado. As cartas que eu usei foram as cartas, né, da própria Collab. Não, foi da Collab? Não, esse aqui foi da Collab, não. Perdão. Esse aqui é da Collab, tá. Desculpa, esse aqui é da Collab. Usei essas duas cartas aqui, que tem um aumento de defesa e reduz o tempo de troca, né? Upei para aumento de PV, só que não era para ele, mas estava equipado errado, mas tudo bem. Essa pedra aqui é aumento de dano crítico para subir o PV dele, na verdade, né? Os status dele, porque dano ele não tem por causa que ele não tem coisa, não tem PG. Então ele tem aqui um aumento de defesa de 10%, né? Que eu coloquei essa pedra dele aí para subir a defesa dele, tá bom? Coloquei essa aqui, né? Que é aumento de penetração e um aumento de dano quando ele tivesse o personagem, o mob tivesse com um dano de elemental, né, específico aí. E coloquei essa aqui também, que aumenta a penetração e também que reduz a defesa do inimigo em 20% por 4 segundos ao acertar uma habilidade ativa. Certo? Os plugins dele, né, não vale nada, não tira dano. Então, esse foi o Guile, né? Então, assim, ele tem aqui uma coisa que foi falada nas informações da habilidade dele, né, além do golpe dele ali, da liderança, ele tem aqui nos núcleos. Deixa eu me lembrar, mano. Faz tempo que eu não olho aqui, mas deixa eu me lembrar que é efeito de núcleo. Perdão. Então ele tem aqui, ó, um aumento de dano de habilidade especial, né? Mas isso aí, no caso, eu acho que é só para ele mesmo. Um aumento de dano de habilidade ativa, mas isso aí é só para ele, não vai mudar em nada, né? Pro personagem que vai bater. Mas isso aqui sim aumenta. Aumenta o ataque dos aliados, exceto o próprio, em 300% por 15 segundos ao realizar uma troca. E reduz o próprio tempo de recarga de troca em 5 segundos. Então, por isso que eu conseguia trocar com ele de personagem tão rápido com ele. E além disso, ele ainda tinha o núcleo de troca dele, né? Quer dizer, isso aí foi muito útil para mim mesmo, né? Além do próprio aumento de ataque, ainda tem essa redução de recarga de troca de 5 segundos, e ainda tem a troca dele que a gente utiliza lá, e eu ainda estava usando a carta, né? Tanto que quando eu acabava de fazer a rotação, ele que eu trocava para ele ainda não estava com a habilidade dele pronta, muitas das vezes, né? Para utilização. Então, isso aqui foi bastante útil mesmo, além da liderança dele, que é ótima, né? Do furacão dele também, que é ótimo. Muitas das vezes eu aplicava o especial de carta, né? No caso, o especial. Quando acabava, eu mandava habilidades normais e ainda aplicava a habilidade finalizadora, certo? E aí juntava todo mundo ali para poder a gente descer o sarrafo com a Kami. Então, foi para mim. Dos supremos, foi o melhor suporte, foi ele, na minha opinião, né? Beleza? E na minha gameplay, daquilo que eu pude entender de questão de jogo. A Paixão dispensa comentários, né? A Paixão, coisa mais linda.
para mim, o melhor Axe de suporte é, em termos geral, tá? Eu sei que muita gente vai falar assim, não, Jeff, é a Kazumi. Eu tô falando em termos gerais. É, a Paixão, além de ter é, o núcleo de troca, além de ter o aumento do crítico ou do dano crítico, dependendo do que você... Né? Aqui no caso é habilidade de golpe, perdão, por 15 segundos, né? Em 50%. Ou então a pessoa poderia optar também aqui, né? Pelo tempo de recarga de ataque básico, mas ataque básico não serve de nada pra gente. Eu tô confundindo com o núcleo da Kazumi. A Kazumi é crítico e dano crítico. Mas como a Kami, no meu caso, né? Como a Kami, ela era habilidade de golpe full e também o Jaiminho, quando eu tava utilizando ele, quando tinha plugin, né? Então a Paixão foi muito boa aí. Pra mim, além dos buffs, né, normais dela, ela tava com especificidade pra mim. É claro que pra maior parte das pessoas que não tinha personagem com habilidade de golpe, né, na troca, que era batedor, claro que ela não ia servir tanto quanto serviu para mim, né, apesar de ela ter aí, a pessoa não iria aproveitar tudo, né, digamos assim, apesar dela ter aí os buffs das habilidades que a maior parte aí já conhece, certo? Mas ainda assim, a pessoa iria perder o quê? Iria perder iria perder aqui, no caso, esses 15 segundos aí de aumento de alguma coisa, no caso, né, aqui, habilidade de golpe. Beleza? Mas ia ter todos os outros buffs e ainda ter a recuperação de vida, né? A recuperação de vida essencial aí da Kazumi na skill 2. E a nossa maravilhosíssima Kami começou a torre aí, né? Terminou a torre, aliás, não foi, nem comecei com ela porque eu não tinha ela no início, né? Só fui ter a Kami full no final da colaboração. Mas foi sensacional, a Kami foi incrível, me aborrece até hoje, na verdade, esse caminhar dela, essa andadinha dela, isso atrapalha demais, mas eu entendo que isso aí é questão do jogo mesmo, né? Do original dela. E os plugins, né? Vamos pros plugins. Plugin aí. Vou tirar a minha webcam aqui da frente. Vou trazer pro canto de cá, pronto. Pro canto de cá, ó. Então, plugin, né? É, foi o aumento de habilidade ativa 2. Tá aí, né? Vocês estão vendo aí, né? Tá vendo aí. Ataque fantasma. Aqui o aumento de inércia. E no final ali, um aumento de dano de agarrar. E aqui, habilidade de golpe, inércia, papapá. Esse daqui, habilidade finalizadora fantasma, habilidade ativa 1, penetração e habilidade de golpe de 62%. E esse outro aqui, né, golpe, ataque fantasma e inércia. Os plugins que eu utilizei foram quase todos os maiores, né? Eu acho que só esse aqui que tinha um maior, que tinha um 199, mas eu escolhi utilizar aquele outro lá, né? Esse aqui mesmo, que a diferença do PG era pouca. E aqui eu ganhava mais um atributo, né? Que no caso seria aí o ganho de inércia, que seria mais importante, tá? E esse daqui também, acho que tinha um outro que era maior também, que era esse daqui, tá? Mas aí eu obtive um bom resultado com esse plugin aqui. Então mantive com ele. Beleza? As pedras, eu troquei todas elas, né? Botei aqui dano crítico, dano crítico aqui nessa aí. E taxa de crítico nessa aqui, tudo para lutador. Para lutador supremo, né? Esqueci de mostrar as pedras, né? As pedras da Paixão. Né? As pedras da Paixão são pedras de redução de defesa, né? Então, ó, tinha hora que eu não consegui aproveitar esses 5 segundos. Né, e teve hora que eu conseguia aproveitar esses 5 segundos. Porque como esses buffs, eles são de redução de defesa, eles são durante pouco tempo, né? Ou eu utilizava praticamente, ou eu utilizava o dela ou utilizava o do Gaio. Aí dependia muito da situação, né? Quem percebeu, percebeu. Quem não percebeu, não percebeu. Né? E aí, a mesma coisa aí nessa situação aí.
E as pedras de lua e estrela também eu coloquei de aumento de defesa, né? Ou aumento de PV. Ó, esse aqui foi aumento de PV. Pra quê? Pra ela ficar resistente, né? Não adianta eu colocar um personagem que é suporte, só, único e exclusivamente suporte, com pedra de crítico, de dano crítico, pra... Se eu tenho uma para debuffar o body ou para dar mais resistência para ele. Beleza? Essa é a minha visão, tá? Assim, ela sim, eu coloquei essas outras aqui, ó, aumento de PV para tipo defesa e coloquei também aumento de defesa para tipo defesa. Esqueci de mostrar as pedras do Gaio, né? Ah, não, mostrei sim. Perdão, desculpa, a cabeça tá meio voada. Mas é isso aí. Qualquer coisa, né? A gente vai falar em live ainda, tá? Mas é isso aí. Foi.